Nunca acreditando que essa foi a primeira música que tocou. Por quê? Porque eu falava que quando eu tivesse um carro, quando eu dirigisse a primeira vez, ia ser essa música que eu tocava. Minha mãe tirou carteira de motorista a primeira vez dela dirigindo. Dirigi super bem, Teresa. Em dúvida, Teresa, não posso falar, deixa eu falar pra ela. Desculpa.